Fala pessoal, hoje dia de sol aqui em Vancouver. É pra você que tem medo de vir em Vancouver porque acha que todo dia chove, dá uma olhada aí. E hoje nós vamos aproveitar o dia andando de bike pelo Stanley Park. Ele pensa que eu tô tirando foto. Amor! A gente está no ponto do passeio que não pode andar de bicicleta, a gente tem que desmontar, também não pode andar de patins, porque muitas famílias vêm para cá e as crianças podem brincar, é um lugar bem bacana. Cinco e meia da tarde e o sol troando. A gente está aqui no meio do passeio e para você que pensa que o Canadá é só frio, dá uma olhada na galera curtindo aqui.